Quem me conhece sabe que eu amo literatura e amo cinema e amo ainda mais quando essas duas áreas se misturam. E é justamente o que acontece na série Gilmore Girls, uma das minhas séries favoritas da vida. Eu acho que é a minha segunda série favorita da vida, só perde para Twin Peaks, que é a minha série do coração, mas mesmo assim estou ali numa disputa bastante acirrada. Gilmore Girls é uma série que teve seu primeiro episódio em outubro no ano de 2000 e o seu último episódio em maio de 2007. É uma série que mistura muita comédia, drama, romance, enfim, tudo. E ela tem 7 temporadas. E no vídeo de hoje eu vou tentar te convencer a assistir a série Gilmore Girls. Bem, para isso eu trouxe 10 motivos, mas antes disso, já curte o vídeo agora no início, porque assim você ajuda muito na divulgação do meu conteúdo. E a primeira coisa sobre Gilmore Girls que eu acho que todo mundo tem que saber: há várias referências literárias nessa série. Isso porque a personagem principal da série, a Rory Gilmore, ela ama literatura e o tempo inteiro ela está lendo. Então, em vários momentos, ela fala qual livro ela está lendo, o que ela está gostando naquele livro, por que ela escolheu aquele, qual autor ela ama. Então, dá para pegar várias, várias, várias dicas. E eu sei que tem vários desafios aí, clubes de leitura envolvendo os livros de Gilmore Girl. Inclusive, há mais de 300 menções a livros na série. Então, por isso, vale muito, muito, muito a pena assistir. Só por isso já vale super a pena, né? Porque pegar dicas de leitura, quem não quer? E ainda mais dentro de uma série que é um entretenimento, uma personagem que é muito querida, muito carismática mesmo, te dando essas dicas. Tudo perfeito, né? Mas ainda há mais 9 razões pelas quais eu acho que você deve assistir Gilmore Girls. A segunda é porque a série traz um relacionamento muito, muito, muito bonito, interessante, entre uma mãe e uma filha, que são a Lorelai e também a Rory. Então elas estão ali o tempo inteiro vivendo várias situações juntas, elas são realmente muito amigas, até porque a Lorelai também é super jovem. Ela acabou tendo a Rory quando ela tinha somente 16 anos. E, de certa forma, o relacionamento delas ali, portanto, é como se fosse de amigas. E é uma coisa muito interessante de ver como elas ajudam uma outra nas várias situações da vida. E o terceiro motivo é porque há vários romances na série, então nós vamos acompanhar várias histórias de amor muito, muito bonitinhas com vários casais da cidade, também com a Lorelai e com a Rory. Então, em muitos momentos, nós vamos nos pegar ali amando certos personagens e odiando outros, justamente por causa desses romances. A quarta razão é que a série se passa em uma cidade pequena e assim você se sente muito, muito, muito aconchegante, porque você realmente conhece muito bem cada personagem, cada angústia, cada jeito, cada personalidade de cada uma. Inclusive, tem um personagem que eu adoro, que é o Kirk, que é um cara que ele vive ali na cidade o tempo todo. E ele tem 1000 empregos, tudo que você pode imaginar, ele trabalha naquela cidade e ele é muito divertido, eu gosto muito dele. E há vários personagens assim únicos, mas eu vou contando para vocês aí no decorrer do vídeo. Bom, eu amo séries que se passam em cidade pequena, sendo de qualquer tipo de série, qualquer gênero, mas gêneros que misturam literatura em cidade pequena são tudo pra mim. Então, eu amo demais essa série. E o nome da cidade, então, é Stars Hollow, que ficaria ali em Connecticut, nos Estados Unidos. Porém, é uma cidade fictícia, né? Mas mesmo assim, eu queria que ela fosse de verdade. Queria muito conhecer lá. Especialmente o café do Luke, né, gente? Porque quem conhece a série já sabe que há um café local onde todo mundo se reúne lá. É muito, muito legal. E a quinta razão para você ver Gilmore Girls é porque a série tem muitas temporadas, como eu já mencionei, 7 temporadas, e há vários episódios em cada temporada. Agora eu não lembro certo, mas em torno de 20, mais ou menos, ou mais. Então, isso faz com que essa seja aquela tua série de conforto, aquela série confortável que você assiste sempre, que você se envolve com ela, mas não a ponto de você ter que terminar em uma semana, sabe? Que você pode ficar assistindo ela sempre, quando você quer descansar, e quando você tá feliz, quando você tá triste, sempre você assiste Gilmore Girls. É mais ou menos o relacionamento que as pessoas têm com Friends, com How I Met Your Mother,
com Two and a Half Men, mas eu já assisti alguns episódios de todas essas séries e eu prefiro Gilmore Girls. A sexta razão para você assistir Gilmore Girls é a trilha sonora, que é muito, muito, muito fofinha. A série tem uma trilha sonora toda feita para ela e combina muito com os personagens, com a cidade, com o local. Faz parte da constituição da personalidade da série. E a sétima razão é para você treinar o seu inglês. Então esse motivo é mais direcionado ali, né, a determinado público que quer aprender ou que está aprendendo a língua inglesa. Porque como essa é uma série muito longa, você consegue se acostumar com a voz dos personagens, com o áudio. E aí você vai, de certa forma, entendendo aquilo que eles falam, sem precisar de legenda. Ou, de repente, se você assistir com a legenda já em inglês. Porque pelas situações, pela entonação e tudo mais, você consegue ir descobrindo o que, que está acontecendo. Acho que eu estou no motivo número 8, né? Bom, vamos lá. O motivo número 8 é, basicamente, estudos. Isso porque a Rory, a nossa personagem ali, que eu diria que é a principal junto com a mãe dela, ela tem uma relação muito forte com os estudos, ela tem um sonho de ser uma grande jornalista. E para isso ela se dedica muito, tanto no colégio quanto mais tarde, quando ela vai para uma universidade muito importante nos Estados Unidos, mas que eu não posso contar qual é, porque senão vai ser spoiler. E de certa forma, sabe, quando você está assistindo ela e também a amiga e inimiga dela, enfim, Paris Geller, você fica com uma sensação, uma vontade de estudar mais, porque elas estão sempre tão empolgadas, tão preocupadas com aqueles estudos. E também, se você é um estudante muito nerd, se você gosta muito de estudar, se você quer ter bons resultados na sua carreira, você acaba se reconhecendo nela em várias situações, acaba vendo preocupações dela com os estudos dela, como se fossem suas, e eu me vejo muito nela também. Então, essa é mais uma razão. E o penúltimo motivo para ver Gilmore Girls é a relação com a cultura pop, porque a série traz várias referências para com coisas que estavam acontecendo nos anos 2000 a 2007, que é o tempo em que ela se passa. Então, justamente nesse momento de ápice de tecnologia, de globalização, da internet, essa virada do século e o início ali do século. E é muito, muito legal a gente ir vendo como esses personagens vão entrando nesse mundo mais tecnológico. Então, no início da série, a gente tem muito das meninas, os meninos, enfim, ouvindo músicas, aquele que eu nem sei o nome de colocar CD, aí você coloca o fone, e mais pra frente, ali no finalzinho da série, eles já estão ali com computadores e tal. Eu achei muito interessante essa parte. E também há uma banda na série de rock, em alguns momentos eles também fazem cover de outras bandas. A melhor amiga da Rory, que é a Lainey, também se interessa muito por música, ela tem um quarto todo voltado pra música. É muito, muito, muito legal. E a décima e última razão para você ver Gilmore Girls agora é que ela está disponível na Netflix. Ou seja, isso facilita muito a procura, porque nós sabemos que hoje em dia a Netflix é a principal plataforma de streaming. Então você consegue assistir a série super fácil lá pela Netflix. Não precisa usar nenhum meio suspeito, você simplesmente pode assistir lá. E é isso, gente, 10 razõezinhas aí pra vocês verem a série Gilmore Girls. Se vocês gostaram do vídeo de hoje, curta, comente aqui pra mim se você tem alguma série parecida com Gilmore Girls para me indicar, porque eu estou quase terminando e eu preciso de uma série igualzinha a essa para assistir. Tchau e vejo vocês no próximo vídeo.